Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha aqui, eu não tô mostrando o meu rosto porque o telefone já tudo certinho, eu não quis tirar do tripé e tal. Isso aqui é uma lareira, tá vendo como ela tá bem feia? E aí nós não usamos ela, porque nós usamos o aquecedor a gás. Então, assim, nós precisamos do aquecedor a gás, que aqui às vezes chega a 17 negativo e tal, é tudo muito frio. Então, nós não vamos ter uma lareira em cada sala, né? Então, essa aqui está isolada. Então, assim, eu queria quebrar tudo isso. Ó, como que é isso aqui? Queria quebrar tudo isso e para aumentar a sala, mas meu marido não quer. Então, para não ficar esse trem feio, eu quero fazer um arranjo de Natal, deixar bonitinho ali, botar a luzinha, mas tá muito feio. Então, vamos ver o que eu vou inventar aqui e mostro para vocês depois. Pronto, meu povo, terminei. Ficou assim, ó. Vendo? Ficou bem melhor, eu acho, não? Até combinou com aquele ali que eu já tinha colocado. Mas olha, pessoal, do céu. Olha como é que ficou. Eu vou mostrar. Olha só o desastre, a bagunça que ficou isso aqui. Tudo pra dar certo. Olha, ali em cima. Fui só tirando. Olha ali. Olha esse chão como é que tá. Aqui, meu povo, terminei. Olha aqui, o que vocês acharam? Terminei por hoje, né? Mas vai chegar algumas coisinhas que eu comprei. Ai, ai. E aí eu vou ver o que eu coloco. Vamos ver. É isso aí, ó. Ficou assim. Olha lá. Agora sim, com as luzes tudo apagadinha, como ficou. Aí, ficou assim. Tem luz de LED. Ó. Aí. Trabalhei muito, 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 mas tá bom. Até mais.